A artrocentese é uma técnica onde você aplica uma agulha de um lado, uma cânula, e do outro lado uma outra cânula que sai o soro. Então, coloca soro para lavar em popping, em pressão, lava a articulação e depois vai sair pela cânula pelo outro lado. E geralmente eles fazem depois uma viscosuplementação. Obviamente, essas técnicas elas precisam de um profissional capacitado, que entenda, que saiba fazer essa técnica, né? Não é, aprendi agora, você vai sair fazendo amanhã. Precisa de um treinamento um pouco maior.